A Constituição Federal de 1988 assegura, no artigo 2º, que são poderes da União, independentes e harmônicos entre si, o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Mas no ano de 2021, a política nacional foi marcada por uma escalada de tensão entre poderes. É por isso que no vídeo de hoje te apresentamos 5 fatos para você entender sobre a divisão entre os 3 poderes aqui no Brasil. E vale o pedido que vocês já estão acostumados de ouvir por aqui. Não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações e curtir esse vídeo para a gente saber que você está gostando do nosso conteúdo. O primeiro ponto é sobre como e onde surgiu essa ideia de um Estado possuir 3 poderes. Na verdade, essa teoria não é nova e o primeiro filósofo a falar sobre isso foi Aristóteles. No livro A Política, escrito no século 3 a.C., o filósofo fala sobre a existência de 3 órgãos separados a quem cabiam as decisões de Estado. Eram eles o poder deliberativo, o poder executivo e o poder judiciário. Muito tempo depois, no século 17, John Locke também abordou o assunto no seu livro Segundo Tratado sobre o Governo Civil. Mas olha só, o Locke defendia um poder legislativo que fosse superior aos outros, um poder executivo com a finalidade de aplicar as leis e um poder federativo, que seria o responsável por cuidar de questões internacionais, mas não poderia ser desvinculado do executivo. Tá, mas e como a gente chegou no modelo que conhecemos hoje? Quem teorizou o sistema tripartite que vigora nos dias de hoje foi Montesquieu, no século 18. Ele definiu, inspirado pela teoria de outros filósofos, incluindo Locke, a teoria da separação entre os poderes, na qual define a existência de 3 esferas: o poder legislativo e 2 poderes executivos. Um que dependeria do direito das gentes e o outro definido como executivo das coisas, que dependeria do direito civil. E como já estamos acostumados, cada poder teria sua função. O legislativo ficaria encarregado de criar, modificar ou anular as leis. O executivo seria responsável por manter a paz ou declarar guerra, além de enviar embaixadas e tratar das relações internacionais. E o outro, o poder executivo das coisas, teria a função de punir os crimes e administrar a resolução de problemas entre indivíduos. E aí agora você pode estar se questionando, mas por que separar em 3 poderes? Por que não deixar centralizado em uma só pessoa? O nosso segundo fato é justamente sobre isso, o porquê dessa teoria de Montesquieu vigorar até os dias de hoje. Bom, na teoria dele, quando ele fala sobre a liberdade política do cidadão, ele considera que para que exista essa liberdade plena, nenhum cidadão deve temer nenhum outro. Bom, para quem ficou perdido, liberdade política na prática é, por exemplo, a participação dos cidadãos no governo de seu país, estado ou município, com a sua colaboração para discussão, formulação e implementação de políticas, decidindo prioridades e valores que vão ser seguidos. Além disso, um bom exemplo é o direito ao voto e as expressões de ideias políticas e insatisfações com os governantes. Bom, voltando aqui para a teoria de Montesquieu, ele ainda assegura que quando existe um Estado ou um indivíduo que seja superpoderoso, também não há liberdade política. E é daí que vem a teoria da separação dos 3 poderes. O filósofo francês prega que o legislativo não deve ser reunido com o executivo, já que existiria a possibilidade de produzir e aplicar leis tirânicas. Já no caso do executivo das coisas, também deve ser separado dos outros 2. Caso contrário, haveria a possibilidade de um juiz legislador arbitrário e ou um juiz superpoderoso vindo a ser um opressor. Então, respondendo à pergunta de por que não haver só um poder, Montesquieu afirma que a fusão de 3 poderes em um único indivíduo gera um grande perigo para a sociedade, já que abre margem para um governo autoritário. E para evitar que isso aconteça, é necessário que um poder controle o outro, ou seja, que eles se regulem mutuamente. Entretanto, segundo a teoria, as funções entre os poderes devem ser entrelaçadas. Isso tornaria os poderes independentes, mas harmônicos entre si. O terceiro fato curioso é que o Brasil, na verdade, já teve 4 poderes. Você sabia disso? Bom, para a gente entender essa história, a gente precisa passar pelas 7 constituições. A nossa primeira constituição, a Constituição Política do Império do Brasil de 1824, já tratava do assunto no artigo 9º, mas tinha uma diferença crucial: a existência de 4 poderes. Eram eles: o poder legislativo,
o poder moderador, o poder executivo e o poder judicial. Na prática, isso fortalecia o poder pessoal do imperador, já que esse poder moderador estaria acima dos poderes executivo, legislativo e judicial. Mas isso já foi resolvido na segunda Carta Magna, a Constituição da República dos Estados Unidos do Brasil de 1891. No artigo 15, ficou determinado que são órgãos da soberania nacional o poder legislativo, o executivo e o judiciário, harmônicos e independentes entre si. Na prática, era um sistema muito parecido com o que vigora atualmente. Contudo, não é o mesmo sistema, porque a história é mais longa. Isso porque na 4ª Constituição de 1937, conhecida como a Polaca, por ter como base a Constituição da Polônia, os poderes deixaram de existir. Mas vale lembrar que foi nesse ano que passou a vigorar a ditadura do Estado Novo, ou seja, todo o poder do Estado passou para a mão do presidente da República, Getúlio Vargas. A consequência disso foi o desequilíbrio entre os poderes, uma vez que o legislativo e o judiciário foram enfraquecidos e o poder ficou concentrado em um executivo autoritário. As duas constituições seguintes trouxeram de volta a divisão dos três poderes da União como harmônicos e independentes entre si. Mas tem um porém aqui. A segunda delas, a Constituição de 1967, foi outorgada durante o regime militar e, apesar de estabelecer na lei a divisão entre os poderes, na prática não era bem assim. Isso porque o regime militar conservou o Congresso Nacional, mas dominava e controlava o Legislativo. E, na prática, isso dava poder praticamente irrestrito aos militares. Esse é um dos perigos de não ter três poderes. Mas a história fala por si só sobre a separação e harmonia entre os poderes dessa época, né não? Mas caso você queira saber mais sobre esse período, a gente tem um vídeo aqui no canal sobre o assunto. Então foi só com a redemocratização que chegamos como está hoje. A vigente Constituição Cidadã de 1988 assegura que são poderes da União, independentes e harmônicos entre si, o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. O quarto fato é por que os poderes têm que ser harmônicos e independentes entre si. Como a gente falou, existem três poderes que são assegurados pela Carta Magna do Brasil: o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Bom, a necessidade deles serem independentes a gente entende pelas funções de cada um deles. O Executivo tem a função de administrar o Estado, governar o povo, executar as leis, propor planos de ação e administrar os interesses públicos. Já o poder legislativo deve legislar, ou seja, criar e aprovar as leis e fiscalizar o executivo. E por mais que não pareça, as duas funções são igualmente importantes. Por último, o poder judiciário tem como função interpretar as leis e julgar os casos de acordo com as regras constitucionais e leis criadas pelo legislativo, aplicando a lei a um caso concreto, que lhe é apresentado como resultado de um conflito de interesse. Mas pensa só se cada poder dependesse do outro para exercer a sua função. Não ia dar muito certo, né? Por isso é importante que eles ajam com autonomia, livre de qualquer influência. É assim que temos a garantia que o trabalho de cada um será exercido da maneira correta e sem qualquer interferência. Tá bom, mas e a harmonia? Bom, ela é importante porque eu não sei se vocês repararam, mas um poder pode não interferir, mas fiscalizar o trabalho do outro. O Legislativo deve fiscalizar o Executivo, que tem, por sua vez, poder para vetar ou sancionar as ideias do Legislativo. E o Poder Judiciário é o que nos garante que a nossa Constituição está sendo cumprida pela sociedade e também pelos outros poderes. Já imaginou o caos que seria se não houvesse harmonia? Em 2021, por uma série de fatores, ficamos diante de uma tensão entre os três poderes. E o cenário não foi nada benéfico para a democracia. Tá aí um exemplo de que quando o clima não é tão harmônico, quem sai perdendo somos nós, os cidadãos. O quinto fato é, por que que uma democracia precisa da separação de poderes? Para responder essa pergunta, a gente tem uma proposta para você. Imagina se a gente fosse às urnas e escolhesse um representante para determinado cargo, por exemplo, o presidente da república, e ele pudesse fazer de tudo. Criar e anular as leis, administrar o país e julgar se a nossa Constituição está sendo seguida, sem existir qualquer forma de fiscalização e nem outra pessoa que pudesse julgá-la. Um pouco perigoso, né? É por isso que especialistas como a juíza Oriana Pisky e o juiz Francisco Sérgio Magalhães Pinto, do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e dos Territórios,
afirmam que o Brasil é uma república federativa e tem como princípio fundamental a separação dos poderes como a base para se constituir um Estado democrático de direito. Para eles, a Constituição de 1988 apresenta a instituição do Brasil como um Estado democrático destinado a assegurar o exercício dos direitos sociais e individuais, como a liberdade, a segurança, o bem-estar, o desenvolvimento, a igualdade e a justiça. E tem mais. A separação dos poderes garante que um importante princípio democrático seja seguido: a alternância de poderes. Afinal, como o poder não está somente em determinado órgão ou pessoa, ele não poderá realizar ações nas esferas de poder visando seu interesse pessoal. Não poderá, de forma autoritária, permanecer no poder e muito menos alterar a forma e sistema de governo e forma de Estado, entre outras coisas. Depois de ouvir os especialistas, qual que é a sua opinião? Acha que a divisão dos poderes no Brasil funciona como uma garantia democrática? É a melhor forma de organizar o Estado? Bom, com esses 5 fatos curiosos, ficou mais fácil entender o que é o princípio da separação de poderes, suas origens e consequências, né? Deixe seu comentário respondendo aqui a nossa reflexão, porque a gente quer conhecer a sua opinião e propor um debate aqui nos comentários do vídeo sobre os fatos que apresentamos. Nos vemos na próxima semana. Tchau, tchau. O poder legislativo e por mais poderes, garante que um poder... Nossa, tá tão calor aqui que minha garganta tá secando e tá ficando horrível.